Minas passageiros, bem-vindos a Angola. Acabamos de instante aterrar no Aeroporto Internacional 4 de Fevereiro, em Luanda. São neste momento 18 horas e 20 minutos e a temperatura é de 30 graus. Queiram, por favor, permanecer sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado. Lembramos também aos senhores passageiros que devem manter os telemóveis em modo de voo até a abertura das portas. Tenham cuidado ao abrir as bagageiras, pois alguns objetos poderão ser deslocados durante a aterragem. Certifique que têm em vossa posse todos os vossos pertences. O comandante, Brigal Araújo, e toda a tripulação que o acompanha, apresenta a sua despedida com desejo de uma boa estadia em Luanda e obrigada por terem escolhido voar com ataque em aéreas de Angola. Boa noite e obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to Angola. We have just landed 4 de Fevereiro International Airport in Luanda. It's now 6:20 PM local time and the temperature is 30 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Where my mobile phones must not be used until the doors are open. Please be careful when you open the overhead compartments because some items may have shifted during landing. Please make sure you have all your personal belongings with you. Captain Brigal Araújo and entire crew, we now say goodbye and thank you for choosing to fly TAG Angolan Airlines.